acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, feliz dia! Como que é? Um dia abençoado para você e toda a família. E desde já, desejando a todos o mais feliz de todos os natais, está no ar o programa Seichonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada pela sua participação aí do outro lado da telinha, em casa, no trabalho, né? Muito obrigada pela sua participação. Hoje, o professor Yoshio Mukai traz engrandecimento para as nossas almas na palestra com o tema A oração, o louvor, as palavras de amor concretizam o amor. Que dentro da oração, o poder maior que nós temos é o do pensamento. Seja você também um mantenedor do programa Seichonoye na TV. Acesse o site sni.org.br/SNITV ou pelos telefones 0800-770-2600 ou 0-5074-4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através de sua doação. Muito obrigado! Quando Deus criou o mundo usando o verbo, ensinava-nos a maior das lições. É possível criar tudo usando o poder da palavra, não é verdade? O Natal está aí e mais do que nunca é tempo de usar essa força criadora, pois a oração, o louvor e as palavras de amor concretizam o amor. Quem fala sobre isso é o nosso querido professor Yoshio Mukai. Muito obrigado, telespectadores da Seichonoye, modo feliz de viver. E aqui nesse livro, Imagem Verdadeira e Fenômeno, diz assim: acreditamos que o amor é o alimento da vida e que a oração, as palavras de amor e o elogio constituem o poder criador da palavra que concretiza o amor. Então, vamos dizer assim, que tudo aquilo que você fizer com muito amor, né, e você vai orando. Orar significa pensar constantemente naquilo que você deseja. Nós temos um conceito de que a oração parece que é somente aqueles momentos que nós estamos dentro de uma igreja, perante um nicho, perante uma santa, pedindo o que nós desejamos. Mas, na verdade, as pessoas desconhecem que a oração, na verdade, é uma coisa que nós fazemos 24 horas do dia. Por quê? Oração é tudo aquilo que você pensa, aquilo que você fala e aquilo que você faz. Então, vejamos bem que dentro da oração, o poder maior que nós temos é o do pensamento, gente, né? Então, quando vocês pensarem em alguma coisa, por favor, né, acredite que é uma oração que você está fazendo. Então, nesse sentido, nós temos que tomar muito cuidado aquilo que pensamos, tá? Porque, na verdade, mesmo o momento que você está dormindo, né, que seja aí 6 horas, 8 horas, dependendo da pessoa, nesse momento, aquele pensamento que você levou, o último pensamento para você descansar, é que vai estar funcionando dentro da sua mente constantemente, como se fosse uma oração. Então, nós pedimos às pessoas que, antes de dormir, sempre faça uma oração de agradecimento a Deus.
porque essa oração de agradecimento a Deus, com certeza ficará funcionando durante o seu sono, que seja 6 horas, 8 horas. Né? Então, esse é um princípio para vocês conhecerem o que é a oração. Então, utilizando as palavras de amor, de louvor, da oração, né? Fazemos com que as pessoas progridam cada vez mais. E aqui, então, na página 89, né? Está escrito assim: na maioria das religiões, a oração é utilizada para pedir algo a Deus. O pobre suplica e chora, pedindo a Deus ao menos a refeição do dia. O doente pede que se livre do sofrimento da doença, rezando a Deus. Né? Vamos dizer assim que é uma coisa compreensível, né? Porque naquele momento que a pessoa está sentindo fome, lógico que ele vai lembrar, Deus, pelo menos me dê um pouco de alimento para suprir a minha família. Né? E se tiver aquela pessoa com enfermidade, naturalmente também vai pedir a Deus, Deus, né? Me perdoe os meus erros, mas me faça com que eu possa superar essa doença que eu estou tendo nesse momento. Deixa me aliviar um pouco desse sofrimento, dessa doença. Ou se você estiver orando para seu filho, ou para seu pai ou sua mãe, naturalmente você levará esse sentimento de pedir a Deus para que esse sofrimento do seu pai e da sua mãe seja amenizado, né? Para que não ocorra maiores sofrimento a eles. E isso é uma coisa natural que nós temos, né? Então, vamos dizer assim, que nós sentimos esse pedido, né? Mas que nós precisamos, na verdade, então, conscientizar um pouco mais profundo, né? E compreender o que é o sentido verdadeiro que nós temos que direcionar à nossa oração. E Nassei Chunei diz assim, então, porque o mundo criado por Deus, onipotente, onisciente, é ilimitada, né? Sabedoria e amor infinito, e é perfeito. Então, vamos compreender que, na verdade, nós vamos orar porque existe um mundo perfeito. Vamos orar porque tem um mundo onipresente, onisciente, criado por Deus, que está aí para nós podermos desfrutar. Mas como vamos compreender isso se neste exato momento eu estou sofrendo um pouco de doença ou de pobreza? Né? Mas se compreendermos que tudo que acontece nessa vida são pequenos obstáculos que nós temos que transpor para que nós encontremos a felicidade de conquistar aquele objetivo. Né? Então vamos dizer assim, uma planta nasce, cresce e não vai dar fruto de repente. Ela vai passar por diversos, né, tempos de intempéries, de seca, de chuva, de vendaval, até ela crescer e dar uns frutos. Então, nesse período, como que você vai agregar o seu amor para essa árvore crescer? Ou como você vai agregar o seu amor para que o seu filho possa crescer, para que sua família possa crescer com esse sentimento de amor, de, vamos dizer assim, respaldo que o pai e a mãe estão dando para seus filhos. Né? Essa conscientização, essa pequena, vamos dizer, conscientização que nós devemos fazer aos nossos pais, é a parte mais importante, e aos filhos também a parte mais importante. Né? Então aqui, nesse livro, Imagem Verdadeira é Fenômeno, há um lugar que está escrito assim. No capítulo 1, primeiro, do Gênesis, na Bíblia consta que Deus viu todas as coisas que tinha criado e achou-as muito boas. Quer dizer, Ele inspecionou todas as coisas que tinha criado e declarou, tudo é bom, não existe o mal. Pois então, não é incoerência pedir-lhe por caridade, que seja corrigido isto ou aquilo. Então, vamos dizer assim, que se Deus fez tudo bom e colocou toda essa perfeição para nós podermos viver, nós não temos que pedir em oração a correção
desses fatos que está ocorrendo, aparentemente distorcido. Porque, na verdade, lá no fundo, o que Deus está nos oferecendo é somente a perfeição e absoluto. Onipresente e onisciente está escrito aqui, né? Então, vamos dizer assim, o que não está aparecendo é um pouco da ilusão da nossa mente. Ilusão da nossa mente seria a mente que, por não conhecer essa verdade, a gente criou uma ilusão, achando que a gente está desprotegido, achando que Deus não está nos ouvindo, né? Então, essa mente que distorceu, que não deixa aparecer a imagem verdadeira que foi projetada por Deus. Então, vamos fazer a correção da nossa mente, agradecer a nossa mente. Todo momento que nós temos para visualizar Deus, né, vamos acreditar. Então, não temos que orar para corrigir, para aparecer coisas perfeitas. Nós devemos agradecer para que as coisas apareçam corretamente. E esse sentimento de gratidão, então, parte do princípio de agradecer a todas as coisas do céu e da terra, né? Vamos dizer assim, desde do despertar até o descansar. Você vai ter, sim, diversos problemas durante o dia. Mas, ao reflexionar à noite, antes de descansar, se você reflexiona cada item e veja as partes positivas das coisas de fato que ocorreu, então, com certeza, você vai ter um sono tranquilo e uma oração perfeita. Na Seichonê temos diversos tipos de estudos, né? No qual temos módulos para professores, educadores, que eles podem estudar essa filosofia e aplicar para orientar as crianças. E essas pessoas têm trazido respostas maravilhosas de ter conseguido orientar criaturas que, aparentemente, né, esses garotos que estavam praticamente sem condições, sem capacidade de estudar, quando foi elogiado, visualizado o lado positivo das coisas de fato, esse aluno começou a despertar e despontar, aparecendo o Filho de Deus perfeito. Por quê? Porque Deus tinha feito esse garoto perfeito, né? Então, o importante é compreender esse tipo da lei das orações. O que que significa a lei da oração? O que orar? A quem orar? Temos que orar a Deus, né? Para que orar? Tem que ter o objetivo correto. Como orar? Você tem que ter uma postura de como orar, né? Então, primeiro de tudo, gostaria que vocês, né, conscientizem mais uma vez, vou repetir, que nós somos filhos de Deus e Deus deu condições para nós vivermos em perfeita harmonia e desfrutando da capacidade infinita, da sabedoria infinita, né? Se você tiver essa conscientização, então vamos voltar a um objetivo. Para que orar, né? O que que você quer orar? E realmente, né, buscar essa oração com muito amor e carinho, que você vai conseguir. E o importante, nós temos que falar assim, sempre falamos, ajuste o foco, a lente da sua mente, em quem? Em Deus, né? Sempre não perca esse objetivo. O lugar onde você tem que acertar o foco é acertar em Deus, né? E esse foco, se está acertado com Deus, não perca a direção. A direção tem que ficar sempre direcionada a Deus e falar sinceramente com Deus. O que que significa falar sinceramente com Deus, né? Abra o coração, né? Se você tem tristeza, mágoa, né, desabafe. Mas sempre visualizando que você é filho de Deus e Deus está lhe proporcionando essa sabedoria, essa felicidade. E se você ainda fica um pouco titubeando, não sabe para que orar, né? Que tal você pega um papel, um caderno e começa realmente selecionar aquilo que você realmente deseja. Coloque no papel, analise, pense, reflita diversas vezes se esse pedido é realmente um pedido que você merece fazer a Deus, né? E esse pedido, se está de acordo com a sua competência, né? Vamos dizer assim,
simplesmente para exemplificar, não adiantaria nada eu pedir um avião, né, um aviãozinho para me voar se eu não sei dirigir. Não está de acordo com a minha competência, mas se eu pedir um carro, está a minha competência, porque eu sei dirigir. Então, tudo isso é importante que vocês comecem a pensar, né, desta maneira, tá? Está de acordo e que esse pedido seja um pedido construtivo. O que significa construtivo? Você vai trabalhar na sociedade, você vai beneficiar, né, a sociedade, você vai ser um integrante da sociedade para que a sociedade possa crescer, para que a sociedade possa harmonizar, para que a sociedade pode ter um progresso. E tudo isso está à sua competência. E se esse pedido que você está fazendo, será que não é um pedido que está comprometendo a vida alheia? Vamos dizer assim, por favor, me dá o lugar do meu chefe. E o chefe? Não, é que ele vá para o cidadão aí. Então não está de acordo, não é verdade? Então, se você quer se tornar chefe, ore para que o chefe possa, então, subir de grau. Para que o chefe encontre o trabalho melhor. E você vai encontrar no seu lugar, então, assim, né? E a oração, como é uma palavra que nós exteriorizamos? Tem que ter clareza nas palavras. Eu quero, né? Eu desejo, né? Não é meio termo. Se puder, Deus me dê uma oportunidade. Não, Deus, eu tenho competência, quero fazer um trabalho para beneficiar o maior número de pessoas possível. Né? Você tem que ser claro, porque você está se colocando à disposição numa oportunidade que você quer crescer na vida, mas que você acredita que você tem essa capacidade e está demonstrando essa capacidade. Ok, gente? Então, isso é uma coisa bastante importante. E sempre nós devemos manter a crença, né? Acreditar em Deus, acredite no seu pai, sua mãe que ele ama, acredite no seu parceiro ou sua parceira que é a metade da alma que está amando, acredite nos seus filhos que está apoiando, né? E oração traz a tranquilidade, a oração traz a paz, a oração perdoa. Com oração permite pedir perdão, a oração traz a felicidade, gente, né? Então, o importante na nossa vida é sempre ter esse sentimento de amar a Deus dirigindo a nossa oração. Um discípulo perguntou a Jesus o que seria a manifestação maior de um discípulo, de um adepto. Jesus diz: amará o Senhor teu Deus de todo o teu coração e de toda a sua alma e de todo o seu pensamento. Então, quando nós voltamos integralmente a Deus, integralmente Deus estará nos apoiando. Então, o sentido da oração, gostaria que cada um de vocês visualize você como filho de Deus, seu semelhante como filho de Deus, e vamos viver uma vida repleta de alegria e felicidade. Muito obrigado pela oportunidade que tivemos neste momento. Muito obrigado a cada um de vocês. E olha, gente, que as bênçãos natalinas estão desde já entre nós, por meio das mensagens do programa Aceite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigado, um abraço muito apertado a todos os estados brasileiros que acompanham o modo feliz de viver. Muito obrigada e saibam que daqui do outro lado nós vibramos muito, viu? Muito pela sua felicidade, para que recaia aí sobre você, bem como os seus familiares, as bênçãos de Deus, tá bom? Muito obrigada pela sua participação. Para finalizar, quando a mente recebe Deus, toda a vida se conserta. Então vamos juntos ao nosso momento de oração. Oração para alcançar a plena liberdade. Deus revela seu amor e sua sabedoria em toda a parte e em todas as ocasiões. Mesmo nos momentos de dificuldade, devemos reconhecer o amor e a sabedoria de Deus do mesmo modo que os reconhecemos nos momentos em que desfrutamos suas dádivas.
A natureza é regida pela inexorável lei de causa e efeito. Não é possível escapar dessa lei. A lei de causa e efeito é expressão da sabedoria de Deus. É a onipotência de Deus manifestada sob a forma de lei, para que possamos usufruir dela livremente. Se não houvesse essa lei, tudo e todos agiriam e se moveriam desordenadamente, sem nenhum controle, e teríamos de viver em constante insegurança e inquietação. Não seriam possíveis nem o desenvolvimento da ciência, nem uma vida estável.